Uma parte em você chora o tempo perdido. Um pedaço em você sente angústia e tem medo. Outra parte em você corre atrás de um sentido. Outro lado procura um amigo querido. E você já postou, já compartilhou, já gravou, já baixou, já se perguntou se alguém vai ouvir o que tem pra dizer. Desejo ver no seu olhar a descrição de um novo tempo. Por onde quer que caminhar, a esperança vir no vento, iluminando a escuridão, o sol será seu companheiro. No fundo do meu coração, eu quero ver você inteiro. Uma parte em você chora o tempo perdido. Outra parte em você corre atrás de um sentido. E você já postou, já compartilhou, já gravou, já baixou, já se perguntou se alguém vai ouvir o que tem pra dizer. Desejo ver no seu olhar a descrição de um novo tempo. Por onde quer que caminhar, a esperança ali no vento, iluminando a escuridão, o sol será seu companheiro. No fundo do meu coração, eu quero ver você inteiro. Uma parte em você chora o tempo perdido, você inteiro. Um pedaço em você sente angústia e tem medo, você inteiro. Outra parte em você corre atrás de um sentido, você inteiro. Outro lado procura um amigo querido, você inteiro. Olá, nós queremos dar as boas-vindas a cada um de vocês, cada um que agora está nesse instante nos acompanhando. É muito bom ter você aqui conosco. Esse é o Fake News da Universidade Presbiteriana Mackenzie, da Capelania da Universidade Mackenzie Brasil. E nosso objetivo nesse programa, como no programa já anterior, é poder conversar e bater um papo com vocês a respeito de uma maneira nova de enxergar as notícias da semana, uma maneira diferente. E para isso nós temos aqui um time muito bacana para poder conversar com vocês. Então, está aí o time. E dê um alô aí. Então, nós temos aí o Marcelão. Temos aí o Alê, Piacente, a Denise e o Frank, que alguma coisa aconteceu aí, o Frank saiu? Não, tá o Frank aí, ó. Cadê o Frank? Ele vai chegar aí. Então, esse é o time que a gente vai conversar hoje aqui, bater um papo muito bacana, muito legal, e nós vamos conversar sobre alguns assuntos. Eu já quero só adiantar a pauta aqui, para todo o nosso time aqui. Nós vamos começar tratando de racismo,
queremos ter um olhar para essa questão que tem sido tão polêmica também em nossos dias. Nós queremos conversar um pouco com vocês sobre isso. Queremos tratar também do ciclone bomba e também do novo vírus da gripe que surgiu recentemente aí lá na China. Então, essa é a nossa pauta. Frank, você está aí, Frank? Estou ouvindo, mas não estou aparecendo. Está chegando. Agora você está aparecendo, está aí, Frank, viu? Tá bom. Seja bem-vindo também. Pronto, agora deu. Muito bem. Queria dizer o seguinte, nosso primeiro tema é sobre racismo. E vocês estiveram aí acompanhando, vendo recentemente a questão que surgiu lá nos Estados Unidos, em Minneapolis, com o assassinato daquele jovem, o George Floyd Jr., 25 de maio. O assassinato dele criou uma comoção muito grande lá nos Estados Unidos, a ponto de gerar uma série de manifestações em vários estados dos Estados Unidos. Não ficou restrito ali, mas essas manifestações elas ganharam outros países, inclusive na Europa, porque o assunto foi um assunto que ganhou toda essa proporção, e nós precisamos entender um pouco isso à luz da Escritura Sagrada. E agora, recentemente, vocês acompanharam, vocês leram aí, viram, recentemente, a Carlos Decotelli, que foi indicado, aceito para ser o novo ministro da Educação, mas gerou-se tanta polêmica a respeito do currículo dele que ele acabou não assumindo o ministério. E há uma polêmica a respeito das razões por que ele não acabou não assumindo o ministério, e há quem diga que foi, inclusive, racismo. E eu queria ouvir um pouco vocês a respeito disso, ouvir a opinião de vocês, e eu queria começar, então, com a Denise. Denise, fala aí um pouco a respeito desse tema que sempre mexe muito com a gente. Eu acho que você tem uma contribuição boa para dar para a gente. Sim, reverendo. É um tema, uma mazela, né, de toda a sociedade, e desestabiliza aí muitas vezes. Eu quero começar até falando sobre o movimento lá dos Estados Unidos, Vidas Negras Importam. O movimento surgiu nos Estados Unidos, inclusive para combater o ataque de polícias nas pessoas, né? E, de fato, a gente pode mencionar inúmeras situações de hostilidade e até criminalidade contra o negro. Dá para citar aqui inúmeras situações. E eu gosto de pensar na seguinte situação, até fazer a seguinte pergunta nesse sentido, né? De onde vem tanto ódio? De onde vem tanto ódio em relação a uma raça, em relação a outra pessoa, seja ela a etnia que ela tem? E eu não tenho dúvida, como cristã, de mencionar, né, que todo esse ódio, que o racismo, ele tem raiz no coração do homem. O racismo está enraizado no coração do homem. E a gente vê isso claro, inclusive, nas Escrituras Sagradas. Quando a gente entende que Deus escolheu um povo, né? Os judeus, eles tiveram o privilégio de ser o povo escolhido por Deus, e ao invés deles usarem esse privilégio para serem um canal de bênção, eles se sentiram superiores às demais nações. E esse ato deles se sentirem superiores, o que eles fizeram? Eles se limitaram, né, a viver entre eles mesmos, e subjugado as demais nações. A gente vê isso, então, esses relatos nas Escrituras, né? E quando a gente, então, vê esse relato na Escritura e entende que o racismo ele está enraizado no coração do homem, a gente, então, vai buscar uma solução,
Qual será a solução para o racismo? Aqui a gente vê tantas manifestações, a gente vê tantas coisas acontecendo e coisas que têm nos ajudado nesse sentido, sim, não podemos negar o auxílio que tem trazido, mas eu creio que a própria escritura, ela traz para nós a solução para tudo isso, né? E não dá para deixar de dizer que a solução é Cristo. E quando Paulo, ele fala... Então, Paulo, como judeu, inclusive, né, que até passou por essa situação enquanto ele pregava o evangelho para outros povos, ele foi criticado por isso, né, mas quando ele escreve uma carta, né, para a igreja de Roma, a carta de Paulo aos Romanos, no capítulo 10, no versículo 12, que é um versículo, inclusive, que eu gosto de olhar e saber o tanto que Deus me ama a partir desse versículo, considerando, então, o racismo, quando ele fala que não há distinção entre judeus e gregos, né? Que uma vez que o mesmo é o Senhor de todos. Então, a gente olha para a solução quando a gente entende que Deus é o Senhor de todos, quando a gente entende numa perspectiva da criação, quando a gente entende que Deus criou o ser humano à sua imagem e conforme a sua semelhança, a gente observa que ele é o padrão. Então, se ele é o padrão, onde entra o racismo? Se não do nosso puro orgulho, do nosso puro coração preconceituoso. Né? Então, quando eu falei que os judeus eles tiveram essa dificuldade de lidar com o seu privilégio, né? Eles usaram, em vez de usar o privilégio para ser um canal de bênção, eles fizeram ao contrário, porque o pecado que está enraizado no coração do homem, de fato... Ele tem esse poder. O pecado, ele distorce todas as coisas, mas Cristo vem e coloca as coisas no lugar, né? Então, a gente pode olhar hoje e pensar seriamente nesse versículo e considerar o que Paulo disse aos romanos, porque não há distinção entre o negro, entre o branco, entre o amarelo, porque quando, né, Deus é o Senhor de todos, porque ele é rico para todos os que o invocam. Então, quando eu coloco Cristo como padrão, eu acredito que não tem lugar para o racismo. Né? Quem vai ser o padrão no lugar de Cristo? Uhum. Não tem. Então, eu gosto muito de ter esse olhar para esse versículo, considerando o racismo. Lembrando que o racismo está no coração, ele está enraizado no coração, mas em Cristo a solução para isso. Ótimo, Denise, que boa avaliação e perspectiva que você tem do tema. Marcelão, a Denise colocou aí que o racismo ele é pecado. E qual pecado necessariamente a gente pode fazer referência aqui? Você sabia dizer? Eu vou chegar lá. Tá. Eu queria primeiro dar boa tarde a todos que estão conosco, especialmente aos que estão aqui na nossa live, meus colegas e minha colega Denise. Dizer que você me emocionou muito, viu, Denise? Ouvir você falar e conhecendo você como eu conheço, né? Conhecendo o seu coração por esse convívio que nós temos já de quase 4 anos trabalhando juntos, você falou com o coração algo que nos toca muito, né? A gente está aqui com uma proposta tão, tão importante de trazer esperança no meio das notícias, e a gente precisa lidar com essa questão. Da onde vem tanto ódio? Eu acredito, Gil, que o pecado está naquilo que o nosso professor Silvio, professor renomadíssimo e alguém muito respeitado, mas muito querido também por nós que convivemos com ele, fala do racismo estrutural, porque o pecado é algo estrutural no ser humano, né? Mas eu penso também que o racismo ele é um problema humanitário. Haja vista aí a reação em cadeia que ocorreu no último mês, né? E o racismo... ele também é um problema perenizado, porque ele ainda está presente no nosso dia a dia. Se ele é um problema humanitário, ele é um problema de todos nós. Qualquer problema humanitário é um problema de cada ser humano.
Então, você que está nos ouvindo e vendo, se você tem um pensamento diferente no sentido de que o problema do racismo está no outro, ele não está. Ele está em nós. Porque ele é um problema da humanidade. Se a humanidade não tivesse ainda resquícios e toda essa contaminação com essa ideia de que o outro deve ser julgado ou pela cor da pele, ou pela condição social, ou pela escolha ideológica, ou por qualquer coisa que seja diferente de mim, nós estamos imbricados, tomados por essa questão do racismo. E a nossa humanidade, ela tem vivido consequências terríveis disso. Então, é um problema nosso, não é um problema do outro. A gente primeiro precisa olhar para o nosso coração para a gente começar a conversar sobre racismo. Em segundo lugar, ele é um problema estrutural justamente por causa dessa pergunta que o Gil fez, né? Nós não podemos esquecer que nós somos criaturas criadas à imagem e semelhança de Deus, portanto, com todo o potencial para o bem, com dignidade, com a beleza de Deus em nós, mas nós somos seres caídos. E a queda no pecado, que os teólogos chamam de, os teólogos meus amigos aqui, né, chamam de pecado original, é a razão de qualquer pecado que a gente tenha. Então, vamos pensar assim, o individualismo aí, ou o egocentrismo, o egoísmo, é um pecado associado ao racismo. Mas nós precisamos, à luz do Evangelho, vasculhar o nosso coração e saber que só um egoísta é capaz de atos egoístas. Então, o egoísmo, enquanto atitude, ele tem uma raiz no coração, conforme a Denise também colocou de uma forma claríssima. Então, quando a gente fala da esperança do Evangelho, é que Cristo Jesus olhou, Deus olhou esse pecado estrutural do ser humano de uma forma tão, tão séria que Cristo, Filho de Deus, que não tinha pecado, precisou morrer para que esse pecado original ou estrutural fosse justificado diante de Deus. Então, o pecado, ou vários pecados estão associados ao racismo, mas eles têm uma única raiz. É o pecado do coração humano herdado da natureza adâmica. E, por último, o racismo tem esse aspecto perenizado, sinal que a gente, com essa live aqui e com a participação dos nossos ouvintes, a gente precisa fazer alguma coisa. A gente não pode ficar parado, porque se ele ainda existe, a gente precisa unir forças para a gente poder combater e de fato, né, de novo aqui, Denise, eu vou te falar, você me tocou muito, né, porque você falou, a solução é Cristo. Eu não tenho a menor dúvida disso. Né, e isso tocou também profundo no meu coração, mas a gente precisa também lembrar que, no aspecto de uma interação com a humanidade toda, até aqueles que não creem em Cristo, nós precisamos nos irmanar e lutar contra esse problema, com as forças que cada um tem. Claro que a gente prega o Evangelho para melhorar o mundo, mas também, porque temos o Evangelho, a gente se une com aqueles que não o têm ou que não o compreendem para a gente fazer a transformação que o mundo precisa. Bem, muito bom. Frank, gostaria de ter a sua opinião aí também sobre o assunto. Boa tarde a todos, né, que nos ouvem. Deus abençoe a todos. Alegria estar aqui. Espero que esse bate-papo abençoe muito a sua vida. E para mim é bom falar agora, né, porque depois do que a Denise falou, do que o Marcelo falou, fica mais fácil, né? Então, indo por esta linha que da qual eu participo, concordo, sou plenamente concordante, de que o racismo é uma questão do coração humano, do ser humano, estrutural, fruto do pecado, mas que nós devemos, como cristãos, lutar contra, porque o racismo é pecado. Eu acho que nós tínhamos, como cristãos, que fazer algumas reflexões bem sérias. A primeira é que nós, no nosso mundo ocidental, historicamente,
o mundo ocidental é um mundo predominantemente cristão, nós perpetramos o racismo de forma terrível, de forma lamentável, de forma triste, e atos de racismo feitos até por pessoas que se diziam cristãs, praticantes, evangélicas, numa péssima interpretação de alguns textos da Palavra de Deus, que evidentemente condena de Gênesis a Apocalipse qualquer ato de racismo, porque Deus é amor, né? A Denise leu Romanos e nós podíamos citar outros textos em que Deus, na verdade, ama o ser humano, a criatura, independente de sua cor, da cor da sua pele e assim por diante. Então, eu acho que a primeira reflexão é que nós, como cristãos, pegando o gancho do final da fala do Marcelo, com a qual eu concordo, nós não podemos ficar calados. Nós não podemos deixar de denunciar, inclusive, às vezes, dentro das igrejas chamadas cristãs, ou evangélicas, atitudes e atos de racismo. Nós precisamos também participar desses movimentos que têm denunciado isso. O racismo é um pecado, mas é um pecado, além de estrutural, que faz parte da estrutura do ser humano, é um pecado social. É um pecado que fere a dignidade humana. É um pecado que não pode ser cometido nem pelo cristão, nem o evangélico, o nome que você queira dar. Não pode, nós não podemos ser coniventes com ele, porque nos calarmos, nos tornarmos coniventes com isso. E, ao contrário, é momento propício, porque a sociedade está falando sobre esse assunto, de nós também abrirmos as nossas bocas e falarmos e tomarmos atitudes concretas, práticas, para denunciar, para evitar atos de racismo. O racismo é um pecado que, se não pode, infelizmente, ser extirpado da sociedade humana, porque talvez ainda corações não transformados nem por Cristo e não transformados nem por uma ética mínima que se exige das relações humanas não entendam isso, ele pode ser, sim, diminuído ao máximo. E falando especificamente, para terminar a minha fala, falando especificamente de nós, cristãos, militantes, no evangelho, no cristianismo, ou nas nossas igrejas locais, ou nas nossas denominações, nós temos que tomar atitude, sim. Temos que denunciar, temos que coibir dentro dos nossos lares, famílias, igrejas, da nossa micro-sociedade, da nossa universidade, Presbiteriana Mackenzie, nós temos que atuar radicalmente contra atitudes racistas e de racismo, e não só contra o negro, né? Não só contra a raça negra, a raça afrodescendente. Qualquer raça, qualquer ser humano, qualquer pessoa que for objeto de ato de racismo, né? Essa pessoa está sendo ferida na sua dignidade. Não nos esqueçamos. Todos os seres humanos foram feitos à imagem e semelhança de Deus. Que Piacente. Olá, amigos. Prazer falar com vocês. Me permitam, nessa hora, cumprimentar a Denise. Ela realmente foi extraordinária. Ela é extraordinária. Para quem não sabe, a Denise trabalha conosco, né, Denise? E faz o seu trabalho com maestria. Contamos muito com o seu apoio lá, viu, minha irmã? E uma grande alegria ter você conosco. Eu creio que nós, ao tratarmos desse assunto, olhando para as Escrituras, uma palavra sempre vem, sempre se destaca na minha leitura das Escrituras como teólogo, que é a palavra que Deus não faz acepção de pessoas. Ele não faz. Então, as Escrituras, elas narram muitos fatos. A Denise até comentou. As Escrituras narram fatos relacionados a decisões erradas que as pessoas tomaram. As Escrituras não escondem a mentira que as pessoas, infelizmente, pronunciaram, disseram mentiras. A Escritura, ela não esconde, ela não maqueia o ser humano, ela mostra o ser humano como ele é. E muitas vezes esse ser humano tomou decisões erradas. Mas a leitura das Escrituras que nós fazemos, a leitura completa, total, o se debruçar diante da Bíblia,
destaca diante dos nossos olhos a palavra que Deus não faz acepção de pessoas. Então, nós sabemos que, de fato, o Senhor recebe todas as pessoas. E como é bonito você chegar no final da Bíblia, lá em Apocalipse. Já ouviu falar de Apocalipse? Não, gente, a pandemia acho que não é o Apocalipse, tá bom? Espero que não seja. Mas, já que nós estamos falando de um cenário quase de destruição, quando você chega em Apocalipse, você ouve falar que está todo mundo reunido lá, né, Denise? Aí tem todos os povos, tribos, línguas e nações. Gente, o céu é o lugar de todo mundo. Então, isso é maravilhoso. Agora, eu quero fazer aqui algo que meus colegas ainda não tiveram tempo de fazer, porque a nossa fala sempre é curta, mas eu sei que eles queriam falar também, que é o papel da universidade nisso. Quando você fala, quando você agrega todo esse conhecimento que nós tivemos até aqui, a gente sabe que racismo também tem a ver com visão de mundo. Tem a ver com a maneira como você constrói o mundo. E algumas visões de mundo, gente, contribuem. Elas ultrapassam os limites e elas criam uma percepção do outro que leva o ser humano a pisar em cima do outro. Então, se a gente está falando de acabar com isso daí de uma vez por todas, a gente também tem que começar a trabalhar no âmbito acadêmico e filtrar essas percepções do mundo que levam o ser humano a, de alguma maneira, achar que ele é melhor que o outro. E olha, elas são bem distoantes da cosmovisão cristã. Então, meu desafio aqui para você, se você quer vencer o racismo, meu desafio é você fazer uma leitura inteira da Bíblia. Comece em Gênesis, vai até Apocalipse. Lá você vai chegar na glória máxima de todos reunidos. Mas se você quer vencer isso daí também, a gente tem que começar a discutir educação, conhecimento, filosofia de vida, cosmovisão. Começar a pensar no ser humano de uma maneira mais ampla e perguntar, tá, o que nós estamos construindo hoje, o que nós estamos ensinando para as nossas crianças, não redunda nisso de alguma forma? Bom, essa é a minha palavra inicial para todos vocês aí. Mais uma vez, sejam bem-vindos. Nada de apocalipse para essa pandemia, tá? Calma lá. Usa apocalipse para falar da reunião celestial. Estarão todos lá. Todos os povos, tá certo? Isso aí. É verdade, ó. E Alexandre ficou por último aqui. Tá difícil agora, depois de todas essas contribuições aqui, eu acho que fica um pouco mais difícil. Mas vamos ouvir o Alexandre, hein? Ale, manda aí. Legal, Gil. E aí, pessoal, uma honra estar com vocês mais uma vez, meus colegas aqui de ministério, de capelania. É sempre bom a gente poder estar junto e com esse sentimento nosso aqui do fake news, né, que é deixar notícias que possam ter esse olhar, como o Piacente acabou de dizer muito bem, essa cosmovisão nossa, que ela é especial. É, eu quero começar minha fala, na verdade, Gil, fazendo uma referência à semana passada, agradecendo ao reverendo Esdras, capelão junto conosco, que nos ajudou muito aqui na nossa live, nos bastidores, e eu gostaria de começar aqui agradecendo a vida do Esdras, o comprometimento que ele tem e teve em nos ajudar aqui nessa atividade. Falando sobre a questão desse tema tão importante, tão necessário, e a fala da Denise, de todos os colegas, como o Gil bem disse, foi sensacional. Nós temos um professor na casa, que é o professor Silvio, que recentemente deu uma entrevista falando sobre racismo estrutural, e uma das falas que, de fato, me impactou no que ele disse é que nós precisamos debater o assunto, nós precisamos falar sobre isso, nós precisamos argumentar sobre essa questão, nós precisamos combater esse assunto. E eu estou muito feliz de, nessa tarde, nós estarmos fazendo isso aqui, a capelania está aqui debatendo esse assunto com a cosmovisão cristã, apontando claramente a perspectiva que a escritura é totalmente, que nós somos totalmente contrários a qualquer tipo de racismo que possa existir, e a gente entende que o racismo é fruto do pecado, como já foi bem dito aqui. Minha colocação, especificamente, dentro do que os colegas já comentaram aqui, é que o que me chama a atenção, e aqui uma perspectiva minha, Alexandre, é que, para mim, quando a gente pensa em racismo, nós precisamos ter aquela perspectiva que esse assunto não é pauta de um grupo.
Portanto, quando o Gil colocou no começo lá e falou assim, olha, temos um fato que aconteceu em maio, temos um fato essa semana, que são assuntos interessantes, e é interessante ver como que, às vezes, as abordagens de grupos é diferente sobre esse tema, dependendo da ideologia de quem sofre o ato. E a minha perspectiva, meus colegas, e você que está nos assistindo aqui no Fake News, é que o combate ao racismo deve ser diminuído por causa de uma ideologia, não deve ser diminuído por causa de um espectro político ou ideológico. O racismo é uma pauta humana, e nós, como cristãos, somos contrários a isso, independente de viés. Seja quem for, aconteça com quem acontecer, nós precisamos falar sobre isso e combater isso. E a minha perspectiva é que isso extrapola os limites do aspecto da educação, porque às vezes a gente acha a educação vai resolver o problema. Eu acredito que não é a educação sozinha que resolve o problema. A educação ela é sensacional, mas cosmovisão é que resolve o problema. E a cosmovisão correta, porque se eu educo de maneira errada, a consequência disso é uma visão errada das coisas. Mas se eu educo da maneira correta, com a cosmovisão correta, direcionando o caminho, aí sim a repercussão e a visão vai ser correta. E aí a minha perspectiva é como que a gente combate isso? Para mim, a visão do cristianismo, a visão de mundo, a visão do ser humano por inteiro, na sua dignidade e honra, é a visão correta que aponta para nós a perspectiva de como tratar o ser humano como criado à imagem de Deus e para a glória de Deus, se encontrando, seja ele, como foi dito aí, das cores, né, amarelo, seja de que cor for, branco, preto, como é dito, todos diante de um Redentor, rendendo a ele a sua vida, reconhecendo que ele é o Senhor. É isso que eu gostaria de falar, Gil, começando a minha fala, e muito feliz de estar aqui mais uma vez no Fake News. Oh, ótimo, ótima palavra aí também do Ali, muito boa. Agora, eu comecei aqui, só para a gente concluir esse assunto, para a gente ir para o próximo, mas eu iniciei aqui dizendo a respeito do Decotelli, e perguntando se a compreensão de vocês, talvez a gente não tenha elementos para a gente fazer uma avaliação mais precisa, mas o que, que vocês acham? Na avaliação de vocês, ele foi vítima de racismo? Qualquer um. Então, Ju. Eu acho que o Alexandre pode falar sobre esse assunto. Difícil viu? Responder, né? Estou sentindo aí que o Alexandre é o cara. Né? Ele está mandando bem. Começamos. O pessoal fala assim, vamos entrar nessa polêmica, aí a gente está aqui para isso. Vai lá, Ale. Né? Não, cara, vai lá, representa aí. Então, eu tenho lido muito sobre isso essa semana, e eu vou responder da seguinte forma, Gil. Eu vou responder com uma outra pergunta para você que está nos vendo e nos ouvindo, porque a gente está aqui para levar a pensar. Se esse mesmo fato tivesse acontecido com outro tipo de viés, e assim, só uma coisa importante, não nos rotulem com nenhuma perspectiva política, porque a gente não tem nenhuma, a gente não segue nenhum viés, nós somos livres dessa perspectiva. Mas a minha pergunta para quem está nos assistindo é, se esse mesmo fato acontecesse com um negro, em que ele fosse colocado num cargo da mais alta honra, mas que fosse de outro governo, seja que governo fosse, será que ele seria tão perseguido e ninguém falaria nada acerca desse assunto? O meu estranhamento é que há um silêncio e não há uma perspectiva, assim, independente do fato do currículo dele ser um erro, ok, não é esse o nosso foco, mas é que a gente tem visto que tem muita gente com problema de currículo, mas que o assunto não foi tão debatido na mídia como está sendo com esse ex-ministro, e o fato dele ser negro, alguns têm levantado a questão de que esse ponto foi um ponto que foi levado em consideração para o ataque, e muita gente simplesmente se calou. E se fosse outro viés, fosse outro grupo, talvez ele seria defendido com mais carinho, vamos colocar assim. É uma perspectiva interessante de se pensar. O Decotelli, ele comentou que ele sabe de outras pessoas que cometeram erros, ele disse que houve um engano,
da parte dele, na questão curricular, mas que ele sabe de muitos outros companheiros, colegas, afinal de contas ele é um universitário, ele é um professor universitário, ele é um pensador, e ele comentou de muitos outros que ele sabe que também cometeram alguns erros ou que eventualmente tenham problemas de currículo, e são brancos, são doutores, são bem conceituados, estão politicamente muito bem colocados e não teriam sido vítima do que ele foi. Né? Então, eu acho que se não houve um racismo assim, pensante, houve uma ideia por parte de muita gente de que um negro ocupando esta pasta tão importante, quase que fundamental dentro da estrutura do país, era de se estranhar. E causava estranhamento. E o Decotelli, ele tem colocado isso, ele é aqui de Curitiba, ele é de uma igreja batista aqui de Curitiba, ele é membro dessa igreja, membro atuante da igreja, e aqui a igreja soltou uma nota defendendo o Decotelli, a igreja que ele frequenta. É uma igreja de 5 mil membros, para mais. É uma igreja grande, é a PIB, Primeira Igreja Batista de Curitiba. E parece que muitas pessoas têm entendido de que houve também, não está se abrindo mão do erro, né, que é comprovadamente cometido, mas que se fosse realmente uma pessoa socialmente mais bem aquilatada, né, classe média alta, ou rico, político, branco, de família tradicional, talvez não tivesse chegado onde chegou. É para se pensar. Eu acho, okay, meu irmão. Não, eu só... Sim. Vamos lá. A gente está querendo... Aí, pessoal que está nos acompanhando, a gente está querendo fazer a coisa aqui de maneira mais ordeira possível. Olha, eu acho que... Eu não me lembro, eu não sou tão velho nem tão jovem, mas eu não me lembro da mídia ficar fazendo isso com os ministros. Eu não me lembro no passado da mídia ficar indo atrás de currículo e tal. Gente, eu fico preocupado, sabe? Quase parece uma caça às bruxas, sabe? Preocupado. Eu não estou falando o que é isso, mas eu não me lembro que era assim antes. Será que sempre foi feito assim? Eu estou até curioso. Será que daqui para frente, num novo governo, uma nova postura política, vai se fazer a mesma coisa? Porque, olha, se não fizer, gente, a história não perdoa. Não é verdade, amigos? Até porque, Piacente, a discussão curricular, que eu me lembre, também não sou tão novo nem tão velho, talvez mais novo que você. Não, acho que não, né? Para com isso. Esse boné aí, Marcelo. Mas eu não lembro de que análise curricular era critério para a escolha de ministro. Nem da educação, nem da saúde, nem do Ministério de Ciência e Tecnologia. Era apenas o fator político partidário. Então, é uma questão também que precisa ser levantada, porque, a rigor, a gente está num novo momento e a gente precisa ter olhos para compreender o tempo que nós estamos vivendo. Esse é o que eu acho daquilo que Gil, você colocou aí. Antes do Alexandre, antes do Alê falar, deixa só pedir aqui que você que está nos assistindo... deixa aí um comentário aqui no chat, a gente coloca o comentário seu aqui também, e mais para o final a gente vai ter um momento que a gente vai interagir com você, com aquilo que você está postando aí. Então, participe conosco, você pode interagir nesse momento com a gente, o que você postar aqui, de alguma maneira, a gente vai tentar interagir e observar, portanto, o seu comentário, tá bom? Alê, manda aí. Então, só complementando o que eu estava falando, acerca do Decotelli, o que aconteceu com ele? Uma destruição de reputação. A reputação dele foi destruída. E há elementos para se pensar sobre isso, que é o que a gente está fazendo aqui. Hoje a gente tem esse problema. Por exemplo, alguém
nos olha aqui, não gosta do que a gente fala, e pega e começa a destruir a reputação de qualquer um de nós. A gente vira alvo da noite para o dia. Vira alvo da noite para o dia. Mas a pergunta é, por que ele não foi abraçado pela comunidade? Entendeu? A comunidade que abraça esses fatos em si, ele está sozinho. É porque ele é cristão? Ou seja, a minha colocação aqui é, existe um critério maior que o outro? Na minha primeira fala, eu coloquei, e esse é o meu pensamento, o racismo, seja de que forma for, e de que grupo for, ele é inaceitável. Não pode ser um racismo que é aceitável porque é um grupo, e outro grupo, ele não pode ser aceitado, e aí um grupo abraça, divulga, mas enquanto outros são colocados para debaixo do tapete. Essa é uma perspectiva séria para a gente pensar, e os colegas estão aí levantando muita qualidade também. Muito bom. Obrigado. Obrigado pelo elogio, Ale. Não foi para você, não. Nós estamos muito comportadinhos hoje, fala a verdade. Tá muito, a gente está hoje, a gente está muito comportadinho por causa da. Né? Mas olha, o assunto requer de cada um de nós uma avaliação muito séria. E é o que nós estamos fazendo aqui. É o que nós estamos fazendo, uma avaliação bem ponderada, com a seriedade que o assunto requer e exige de nós aqui como capelães, que estamos dentro de uma universidade, onde aquilo que o Piacente falou aí muito bem, é um lugar onde a gente pensa, e pensar sobre esse assunto e dar respostas a ele exige de nós essa ponderação e essa reflexão com essa seriedade toda. Mas podemos aí passar para um outro assunto? Podemos? Bora. Eu estava falando aqui, eu falei, e a Denise, né? Tem alguma quer falar, Denise, alguma coisa sobre isso também? Sua opinião sobre o ministro? Eu acho que eu fico bem com a fala do reverendo Alexandre, até porque a gente tem liberdade para fazer, dar nossa opinião, né? Mas quando a gente opina, mas passa a acusar, aí a gente perdeu a liberdade, porque para acusação a gente precisa de provas. Então, acho que seria bom investigar melhor e não tão somente desmerecer a reputação de alguém sem provas cabíveis. Boa palavra. Muito bem, Denise. Obrigado, viu? Queridos, olha, ciclone bomba. Olha aí, olha a bomba que está caindo no nosso colo agora. Ciclone bomba. E vocês leram, assistiram, viram aí nos últimos dois dias, os moradores lá da região sul do nosso país, principalmente envolvendo aí a Santa Catarina, Rio Grande do Sul, e chegou até Curitiba. Em Curitiba, o Frank está aqui, vai poder dizer um pouco para nós aí. Mas foi um ciclone. E ele foi batizado, então, de ciclone bomba em razão dos prejuízos que ele causou em várias cidades aí e estados. E eu queria ouvir primeiramente aqui, qualquer um pode falar no qualquer momento aí que você quiser, mas deixa eu ouvir o Frank primeiro, porque ele está lá no olho do ciclone, né? No olho do furacão. Literalmente. Então, Frank, literalmente. Aqui em Curitiba, região metropolitana, descendo para Santa Catarina, é mais ou menos 10 mil pessoas foram atingidas, destelhadas casas, postos de gasolina, alguns galpões, e então é uma coisa que atingiu bem certas regiões do estado, da região metropolitana de Curitiba, da nossa cidade de Curitiba também. Durante 3 dias, a cidade ficou aí trabalhando para arrumar as coisas. O que me chamou a atenção eu percebi que faltou mobilização por parte da sociedade civil, das igrejas, né? Maior mobilização, e isso me preocupou bastante. A mídia deu um espaço rápido à situação real, porque a mídia hoje
dá muito espaço à questão da Covid, e as outras notícias são muito rápidas, né? E isso me preocupou. Santa Catarina, as cidades lá que ainda estão sendo arrumando as coisas, estão sendo vítimas das consequências do ciclone, né? Agora, então, Frank, assim, o que eu penso agora... para encerrar, mobilização precisava ser mais efetiva. Ok. Agora, o que a gente viu é o seguinte, teve mortes, teve destruição, teve pânico. O que eu queria ouvir de vocês aqui, qual é a palavra de ânimo, de esperança que nós podemos dar a essas pessoas que foram atingidas e ainda estão sofrendo com as consequências do ciclone? Uma palavra de esperança. Olha, okay. Nós como pastores, essas situações sempre mexem muito com a gente, sabe? E a gente, nessa hora, manifesta sincera e verdadeira condolência a todos que perderam familiares, perderam bens, podem recuperar esses bens. Mas, para nós, as Escrituras sempre nos ensinam que amanhã pode ser melhor, sabe? As Escrituras nos contam histórias de situações difíceis, justamente para nos precaver nessas situações também, no sentido de nos ensinar a nos reerguemos nessa hora. Sabe, eu me lembro agora do Salmo 37, que diz que até o homem bom pode cair, mas o Senhor o ergue. Então essa é a esperança que nós deixamos para vocês. Olha, cair não é o final da história. Cair e ficar derrotado, sim. Mas aqueles que caem têm as mãos de Deus estendidas para o reerguer, para os reerguerem, né? Então... Vamos confiar nisso. Você que foi atingido por isso, confie que Deus pode te reerguer com suas mãos graciosas. Ok. Mais alguém? Marcelo? Eu quero fazer um link aqui, igual o Alexandre fez com o programa da semana passada, que também tinha a ver com a região sul do Brasil, que era a nuvem de gafanhoto. E eu lembro que, acho que, quando que foi o ciclone... Frank, foi segunda-feira, né? Foi segunda-feira, né? Foi. A primeira notícia que eu li sobre o ciclone foi que, assim, a nuvem de gafanhoto está sob controle por causa das condições geraram aí com o ciclone. Vocês devem ter visto essa notícia. É verdade. Né? É verdade. Notícia então, verdadeira. Veja, a ênfase nossa na semana passada é que tragédias naturais, elas sempre vão ocorrer, e que tragédias naturais, primeiro, não denunciam que Deus não está no controle da situação. Então, nesse sentido, a minha palavra de incentivo e de solidariedade para os atingidos é aquela palavra de Paulo em Romanos 12, 12. E ele dá três dicas. Primeiro, alegrem-se na esperança. Bom, ninguém se alegra com tragédia. A gente não se alegra com os problemas. Mas, em Cristo, é possível termos alegria na esperança até no meio dos problemas. E aí a alegria vem em todos os aspectos. Amém. Vem porque está vivo, vem porque foi preservado o famoso ditado popular que diz que vão-se os anéis, ficam os dedos. Vem porque tem consolo do Senhor para aqueles que partiram. Vem porque o pastoreio de Cristo é um pastoreio para quando a gente passar pelo vale da sombra da morte. E uma coisa importante sobre essa questão da esperança é que o apóstolo Paulo diz, alegrem-se na esperança. E depois ele vai dizer, ou antes, ele diz que a esperança não confunde. Por quê? Porque o amor de Deus é derramado em nosso coração pelo Espírito Santo. A esperança não é na esperança, não é uma fé na fé, como diz o ex-ministro da Educação, já que a gente está falando aqui. Né? A fé vai resolver tudo. Não, a esperança está de que Deus nos deu o seu amor e nos deu o seu Espírito Santo, que nos lembra do amor dele o tempo todo. E firmados no amor de Deus, nós temos esperança
em Deus, e por isso podemos nos alegrar. Mas o segundo conselho que ele diz, daqui a pouco vocês vão ver que eu estou pregando aqui, né? Primeiro, segundo, é verdade, é paciência na tribulação. Tá, eu estou tentando arrumar o tempo aqui. Deixa a oração para outra, tá? Mas o que a Bíblia nos aconselha é, na tribulação, a gente ser paciente. Não se desespere. Não se desespere. Seja paciente. Tanto o ciclone vai passar, quanto as consequências. E, às vezes, a gente tem aquelas chamadas bênçãos disfarçadas, que uma situação que vem, que parece que é só uma notícia de morte, ela nasce para uma outra situação. Então, tem que ser paciente. Paciente na tribulação. E perseverante na oração. Então, não deixa de orar o tempo todo. Essa é uma oportunidade. O sofrimento é o megafone de Deus. O sofrimento, a gente escuta a voz de Deus igual a gente não escuta na coisa normal. Né? Quando estamos sofrendo, a gente é possível a gente se achegar ao Senhor e ser perseverante na oração. Muito bom, Marcelo. Ninguém vai deixar eu falar mais nada hoje. Né? Não, não chega. Não, Marcelo. Muito bom. O Marcelo tá no time hoje, ele tá igual o Gabigol, camisa 10 aí pra ele, ó, tá? O Gabigol não é camisa. Muito bom, e é o seguinte, eu anotei todos os pontos aqui, eu anotei, mas não... Isso daí é fake news. Eu anotei os três pontos, vou dar uma melhoradinha e vou depois ensinar lá no Igreja. Olha só. Ô, Gil. Fala, Frank. Eu sensacional a palavra de todo mundo, e tem, como tem sido, mas eu queria voltar só muito rapidamente a uma preocupação que eu tenho tido conosco, com a nossa igreja como um todo, não especificamente uma denominação, mas com o cristianismo. Por exemplo, a palavra do Marcelo, 100%, é uma palavra de consolo, de conforto para o coração da pessoa. Mas a Bíblia também nos diz que nós não podemos amar nem de língua, né, nem de palavra, mas sim de prática e de verdade. Eu tenho me preocupado, porque a minha fala foi, eu estranhei a pouca ação. Né, pouca mobilização. Pouca mobilização, palavra melhor. Mobilização, principalmente do meio cristão, do meio evangélico. Talvez todo mundo em casa, os que não foram atingidos, protegidos, e aí aquilo que o Tiago fala, né? Aí, meu irmão, eu vou orar por você. Sim, amém. Mas só isso, né? Nós precisamos de começar a pensar, e isso eu estou pondo para pensar mesmo, não é resposta a nada, mas é que nós, cristãos, evangélicos, precisamos também de nos mobilizar mais. Mobilizar contra o racismo, que foi o primeiro assunto, e nas tragédias naturais ou sociais, como a violência, nós precisamos nos mobilizar mais para que o amor de Deus em Cristo nas nossas vidas seja visível, seja prático na vida daqueles que não conhecem. Então, apenas para reflexão, queria deixar essa palavra. Ok, o Gil foi ali e volta já, não sei aonde, mas ele já deve estar voltando. O senhor é o chefe agora. Eu fico aí como subchefe agora da fase. Mas obrigado pela opinião, Frank, muito, muito claro isso que você falou. Eu gostei muito do que o Marcelo falou acerca da questão de como que o Vendaval, apesar de todas as dores que traz, acabou que foi um instrumento também de bênção com respeito à questão dos gafanhotos. É interessante esse aspecto. E eu acredito que esse olhar nosso, é por isso que esse programa está no segundo programa, mas eu posso dizer que eu já amo esse programa. A gente vê uma abordagem tão ruim sobre as notícias, e é tão legal a gente ter aqui a possibilidade de a gente pegar essa notícia e trazer um ângulo de pensamento diferente, que de repente alguém que está nos assistindo, o YouTube dá essa ferramenta de você falar para muita gente, de repente alguém está assistindo assim meio sem perspectiva e ouve algo que diz assim, cara, eu não vou me deixar bater com isso, vou fazer algo, vou me reerguer, ou, como o Frank acabou de dizer, vou ajudar as pessoas que estão aqui carentes. Isso é muito importante. Mas eu volto para o Gil aí para a gente ir para o próximo, reta final, né, Gil? Vamos para o próximo assunto e fechar a nossa pauta de hoje. Reta final. Eu acho que o ciclone passou por aqui e derrubou minha internet. Mas aí demorou um pouquinho, mas voltei.
Bom, então é o seguinte, vocês estavam falando sobre o ciclone, é isso? Sim. Foi, e a gente encerrou sobre o ciclone. Maravilha. Qual é o próximo assunto? Vocês ouviram aí sobre o novo vírus que surgiu lá na China, né? Não sei se alguém quer comentar. A gente não está com muito tempo, porque a gente queria interagir um pouquinho aqui com o pessoal. Mas vocês ouviram, e há uma... A informação que eu tive, que eu li, é de que há um poder de também que esse vírus possa se tornar aí um candidato a também a pandemia. É remota, mas há uma potencialidade para isso. Vocês chegaram a ler, ouvir alguma coisa? Sim. Alguém quer comentar? Rapidinho, alguém quer algum comentário? Denise, né? Comenta aí, Denise. A Denise está caladinha. Eu ouvi, inclusive, que pelo vírus ser uma influenza, dizem que está mais fácil uma nova vacina para combater, né? Que como as influenzas já são combatidas globalmente, então é possível que seja mais fácil, mas também é um alerta e não deixa de trazer temor. É um novo vírus em meio a uma pandemia ainda nem combatida totalmente. Sim. Né? Sim. Ainda... Ok. Eu acho, oh, Gil, só comentando rapidamente sobre isso, a gente precisava rever algumas questões de limites éticos em pesquisas, em situações que envolvam certos tipos de manuseio de grandes quantidades de animais, ou seja, a gente tá vendo algumas coisas preocupantes acontecendo. Você imagina, a gente nem saiu de uma pandemia cuja origem também é uma origem muito complexa de ser dita, de ser pensada a fundo, porque é cheia de aspectos de informação que a gente não possui, portanto, a gente não pode levantar nenhum tipo de conclusão sem todos os elementos diante de nós, mas é muito preocupante ver que mal saímos de um problema tão pesado, tão complexo, que o ser humano precisou se readaptar. E olha a gente aqui com fake news, mas já vem outro. E para mim, o ponto central é o aspecto ético. Eu acredito que orientações éticas, posturas éticas e até mesmo normas éticas que restringam certos tipos de ações e coisas como são feitas hoje em dia, precisam ser feitas. É triste ver, e é preocupante ver como as coisas estão. Perfeito. A matéria da bioética precisa entrar na nossa vida cotidiana. Perfeito, Alexandre. E nós, cristãos e cristãos protestantes, reformados, precisamos ocupar espaço, como universidade, inclusive, nesta questão, nesta matéria de bioética, de ética. Nesse ponto, Frank, porque... você me permite uma parte aqui, Frank? Permito, lógico. Eu tenho que falar do Mackenzie, sabe? Ou os nossos professores que têm feito aqui no Mackenzie congressos de bioética, têm trabalhado arduamente esse tema. Alguns dos nossos professores têm realmente mergulhado nesse universo da bioética, mas vocês dois estão cobertíssimos de razão. Nós temos que nos perguntar se tudo isso daí que está acontecendo, novo vírus ou coisa do tipo, se isso também não tem aí alguns avançar dos sinais, tá? Avançar no sinal, né? Tem sim. Nós precisamos, como cristãos, salgar e iluminar essa área também, né? Eu queria só destacar alguma coisa, se vocês me permitem. A fala do Piacente foi muito importante, muito relevante, quando ele faz menção aos nossos professores, à nossa universidade, e eu quero aqui deixar um abraço enorme a cada um dos nossos professores aqui da Universidade Presbiteriana Mackenzie. Esse semestre, queridos, foi um semestre difícil, né? Na área da educação, foi um semestre difícil. E os nossos professores, eles estão de parabéns pelo esforço, pela dedicação, a maneira como eles se desdobraram para poder
continuar oferecendo um ensino de qualidade dentro daquilo que era possível oferecer, mas eles atenderam a demanda. Então, a nossa universidade está de parabéns pelo corpo de professores que nós temos, cada um deles. Final de semestre, estamos aí colhendo muitos frutos e bons frutos por causa do trabalho deles. Então, parabéns a todo o corpo docente da nossa universidade. Parabéns. Parabéns. Gil, você é um gentleman. E quando você fala assim, se vocês me permitem, aí eu dei uma risada aqui, porque parece que você está perguntando para a gente, você é o chefe. Chefe, cara, a gente só obedece. O canto superior aqui da tela é quem manda, né? Mas essa foi muito, muito interessante, porque eu até queria, eu não sei se eu posso, né, sugerir que a gente falasse sobre isso também numa das nossas pautas aí futuras, sobre os desafios da educação com a pandemia. Pronto. E eu lembro aqui que uma professora, acho que junto com o professor Fernando Richter, produziram um vídeo dos professores do direito mandando para os alunos, uma coisa lindíssima, lindíssima, ressaltando esse momento, né? Talvez a gente até passar isso aqui na próxima live, e a gente discutir isso para poder valorizar esse momento, né? Porque aí vem a minha fala sobre o novo vírus da gripe. A minha fala é a seguinte: nós, o planeta, ainda estamos doentes. Não está doente só quem foi acometido ou contaminado com o coronavírus. Não está doente só as famílias que perderam entes queridos, seja pela pandemia, seja por algum outro momento, e tiveram o coração dilacerado por não poderem fazer um enterro digno dos seus queridos. A sociedade está doente. Veja que, socialmente, nós tratamos com, digamos assim, mais carinho o doente, não é? Não é verdade? O doente precisa de cuidados especiais, o doente precisa se afastar do convívio social, o doente precisa de mais compreensão. E o que está acontecendo com a gente? Tudo isso. Né? Então, esse novo vírus, associado ao fato de que nós estamos ainda sob várias interrogações acerca do coronavírus, ele nos coloca nesse lugar de enfermos. Nós hoje, nesse ano de 2020, somos uma sociedade enferma. E o enfermo precisa ser visitado, precisa de Deus, precisa de ir com calma nas coisas, precisa aliviar um pouco mais as exigências consigo mesmo. Então, o que me toca nessa questão do novo vírus é que a sociedade inteira, ainda está doente. Por isso ela está isolada, por isso ela está envolta a toda essa mudança, até de paradigma, por exemplo, o paradigma da educação, mas de tudo, do comércio, da economia como um todo, enfim. Mas isso é importantíssimo, né? Então, eu queria mandar um coraçãozinho para você, Gil, porque você foi muito feliz aí com a sua fala. Legal, legal. Rapaz, é tão gostoso a gente participar desse momento, e aqui há alguns comentários, né, dos nossos, quem está participando com a gente, é tão gostoso, e eu fico nessa expectativa já do próximo, de poder ouvir coisas como eu ouvi, acabei de ouvir aqui do Marcelo. Que delícia, como isso é edificante para nós. Muito bom, viu? Estou já na expectativa o que vem na semana que vem. Semana que vem tem uma hora de programa. Gil, é uma hora de programa? Já estamos acabando, Frank. Não, eu estou perguntando, porque passa tão rápido, né? Já deu uma hora. É. Já deu. Já passou. Tchau, tchau.
derrubar ele aqui. Ele foi embora. Não fomos de uma hora e derrubamos ele. Não, tô aqui. O Gil me tirou. O Gil me derrubou. Ok, gente, olha, nós tivemos aí alguns comentários que o Beleze foi colocando para nós aí ao longo do programa. E aqui eu queria agora, para a gente concluir, eu queria ouvir de vocês uma última palavra. Vocês têm, cada um de vocês aí, tem 30 segundos para você deixar uma palavra. Aí. 30 segundos. Estourei o Marcelo. Eu já gastei. Não, todo mundo agora tem a oportunidade aqui. Marcelo tem 10 segundos. Estão boicotando o Marcelo agora. Meu. Uma palavra de esperança, de ânimo e de alegria. O que, que você poderia deixar em 30 segundos para quem está nos ouvindo? Vou começar aí, pode? Por favor, Piacente. Você que está nos ouvindo, eu queria falar para você que, mesmo com essas situações que a natureza impõe, como esse ciclone, Deus continua sendo bom. Mesmo diante dessa dificuldade, com um novo vírus, nossa, mas apareceu outro. Saiba que Deus não faz nada sem um propósito eterno. Então, nós temos que crer que o Senhor está conduzindo este momento também. E para aqueles que nos ouviram hoje, especialmente sobre o racismo, nós vamos vencer essa situação. Pronto. Nós vamos vencer essa situação. Uhum. Eu tenho fé em Deus que nós vamos superar isso e contem com o apoio do Mackenzie e da igreja e daqueles que são verdadeiramente tementes a Deus. Uhum. Muito bem. Próximo aí, quem vai na sequência aí, Denise? Tá. Eu quero lembrar o que Deus fala para o povo de Israel quando ele promete salvar o povo. Então, apesar das circunstâncias, a gente tem que sempre lembrar que Deus está acima de toda e qualquer circunstância. Então, em Isaías 41, 13, ele fala, porque eu sou o Senhor, seu Deus, o tomo pela tua mão e lhe digo, não tenha medo, pois eu o ajudarei. A esperança é essa, de que Cristo é a realidade última de todas as coisas. Então, que Deus nos abençoe e nos traga essa lembrança. Amém. Frank. Queria deixar, meu querido, minha querida, o Salmo 46, o versículo 1 e o versículo 10. No versículo 1, o salmista diz, Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na tribulação. E no versículo 10, o salmista diz, depois disso, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. É o Senhor falando. Aquieta o seu coração, porque eu estou no comando de todas as coisas. Muito bom. E se temos Cristo como Salvador e Senhor das nossas vidas, o comando é dele. Ele é o Senhor. Amém. Então, aquietemos os nossos corações no Senhor e saibamos, creiamos e tomemos posse dessa verdade maravilhosa. Deus é o nosso refúgio. Amém. Não é a ciência, não é o conhecimento humano, é Deus. Ele é a nossa fortaleza, local que nos protege. Socorro bem presente na tribulação. Deus te abençoe. Meus amigos, eu quero deixar aqui como minha fala de encerramento nessa nossa live aqui tão preciosa. Primeiro, agradecer aos que têm nos acompanhado e lembrar que semana que vem tem mais. O Danilo, que é daqui de Campinas, que estava comentando aqui, um abraço, Danilão. Um abraço para a Cida também, que na semana passada nos deu um comentário tão gentil dessa live. E o nosso desafio de toda semana está aqui com vocês para trazer boas notícias. E dizer para você o seguinte, lembre-se daqueles que têm cuidado de você nesse dia de dificuldade. Lembre-se do amor de Jesus por você e vai ficar tudo bem. E é muito bom a gente poder estar aqui lembrando do Criador e do seu amparo sobre as nossas vidas. Valeu, amém. Até semana que vem, galera. É isso. A minha palavra para você é que a gente precisa que Deus mude a nossa sorte. A gente precisa de uma intervenção. A gente precisa do favor de Deus nesses dias difíceis.
E a Bíblia diz que Deus mudou a sorte de Jó quando Jó começou a orar pelos seus amigos. É, vamos começar a olhar para fora. Eu lembro do Jorge Camargo, ele tem uma música muito linda que ele diz assim: a felicidade é uma porta que só se abre para fora. Quem forçá-la para dentro ordena que o amor vá embora. Então, eu queria que nós todos olhássemos para o outro, orássemos pelos outros, víssemos o problema do outro como um problema nosso. A lei de Deus inteira é resumida em apenas dois mandamentos: amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como a nós mesmos. Amar o próximo como a nós mesmos é nos voltarmos para ele em oração, em dedicação, sem nenhum ódio. Aí a gente termina como a gente começou, perguntando de onde vem, mas deixando que no nosso coração a gente vença o ódio e olhe para o outro, porque no outro a gente vai enxergar o Senhor Jesus. Ele disse: a gente der de comer, der de beber para qualquer um dos seus pequeninos, é para ele que a gente faz. Então vamos olhar para o outro. Muito bom. Queridos, eu gostaria de dizer que eu não tenho, que eu nunca tenho medo. Mas não é verdade. Eu gostaria, quem sabe, até de poder dizer que eu nunca me preocupo com o dia de amanhã. Mas também não é verdade. Eu lembro aqui de João capítulo 20, verso 19, onde os discípulos eles estavam trancados dentro de casa ao cair da tarde daquele dia, o primeiro dia da semana. Eles estavam trancados e com medo dos judeus, e veio Jesus e se colocou no meio deles e disse: paz seja convosco. Verdade, vivemos tempos em que o nosso coração fica bastante temeroso, mas nós podemos olhar para Jesus, o Jesus vivo, ressurreto, que está no nosso meio, e é ele que pode nos trazer paz, mesmo quando tudo ao nosso redor está desmoronando. Paz seja convosco. Deus abençoe Amém. Muito os próximos dias que você tem aí pela frente, até a nossa próxima live. Esperamos que você esteja aqui para a gente poder bater um papo juntos, curtir. Obrigado, Alê. Obrigado, Marcelão, Frank, Denise, Piacente. Benção, valeu. Viu? Benção para ficar com vocês. Semana que vem tem outros capelães vindo também, Gil. Outra semana que vem tem outros vindo. É, a gente vai ver. Tem mais um grupo aí que vem para participar. É verdade. Vamos lá. A gente vai definir isso. Queridos, um Deus abençoe a todos, viu? Obrigado. Um abraço. Deus abençoe a todos. Valeu. Valeu.